salve, rapaziada. Sexta-feira, mais um dia de trabalho. E vamos que vamos. Encerrando a semana hoje, se Deus permitir. E deixa eu desligar aqui, eu estou escutando um podcast, não tem como eu escutar podcast e conversar ao mesmo tempo, não vou entender nada, né? Já sabe, curte, compartilha, se inscreve, faz tudo aí que você puder para me dar uma moral, que é nóis. Fico muito agradecido, de verdade, de coração. E vamos para mais um vídeo. Mais delivery, mais rotina. Tirei o podcast, mas vou botar um som, né? Vamos trabalhar sem som. Vou baixar o volume. É isso aí, vou desligar, mas já volto porque eu já tô com dois delivery aqui, então só fazer essa entrega. Valeu. Voltei. E aí vamos pro próximo. Correndo aí, tiozão, devagar aí. Segura sua onda aí, ô vacilão. Cara doido. Então assim, quer saber não, fala isso todo dia. Esse é o carro em cima de você. Você que se lasque pra lá. Na hora de pedir comida, eles apelam pros delivery. Não respeita nós não. Já? Que bicicleta louca aí, ó. É isso. A loja de baixo aí. Chegamos aí pra mais um.
tá aberto. Pra mim, eu tô parando. Vacilou. Tá buzinou na minha orelha aí, tá certo. Esse já não gosta de buzina aqui, né? Esse ainda buzinou suave. Pega sopa. Pô, tô fudido mesmo. Ficar atrás dessa galera aí me quebra, né? Nós é piloto de fuga. Opa, opa, opa. O cachorro. Caralho. Vai que eu caí, velho. Doideira. Eu acho que é aqui que eu de novo. É. Parará. Para. Aqui tem um monte de casa funerária, onde a galera faz
Mas aqui eles falam casa funeral, funeral home, não sei, mas é até onde, bom, não sei também. Não vende caixão, essas coisas não, é só pra ser velado o corpo dos falecidos. Isso aqui, essa rua aqui hoje até tá boa, fica lotada de carro aqui pra em funeral, sempre tenso. Sexta-feira eu queria ir embora cedo. A verdade é essa. Queria ir embora cedo.